Oração do fogo. Nesta fogueira santa em que estamos em nome de Jesus pedindo que seja queimado todas as corrupções, as invejas, os mal-olhados, as injúrias, as calúnias e as emboscadas do maligno. Que seja queimado o denso para que nós possamos ficar purificados. Queime tudo que precisa ser queimado. As energias densas que chegam até nós, chegam através de palavras, pensamentos e atos. Nós estamos queimando na fogueira santa de nosso Senhor Jesus Cristo. Se Jesus é por nós, quem será contra nós? E viva Cristo Jesus. Amém.